É que eu tive que dar uma passadinha no jardim pra podar uma árvore. Galera, eu ia subir ali naquela porta, mas eu vou pra cá primeiro. É. Vamos pra esse lado aqui primeiro, vamos ver o que eu consigo aqui. Tem um cara ali no fundo, vamos tentar matar ele. Ih, não chega nele, então não é. Então não é por aqui. Flecha longa. Nada aqui, vamos subir. Porta? Tudo é porta agora, galera. Aqui dá pra descer, dá pra entrar na sala do cara e dá pra subir. E tem mais. Nossa, tem um monte de porta. Vai ter umas armadilhas aqui, com certeza. Eu vou cair. Ai, vamos entrar aqui primeiro. Que é na sala do cara, vamos ver aqui. Pergaminho imune ao fogo, boa. Aqui acendemos, vamos falar com esse cara. E aí, quanto tempo? Você demorou pra chegar até aqui, estranho? É que eu tive que dar uma passadinha no jardim pra podar uma árvore. E você, o que está fazendo por aqui? Estou à procura do meu nome. Aí, galera, vocês estão lembrando. Eu já falei isso em umas outras gameplays. Esse cara aqui, galera, tava com muita cara de ser, tipo, o Arnacon. Ele não lembra do nome dele, bababá. No final ele vai ser o Arnacon, vai vendo. Na biblioteca, acho que existe um registro de todo mundo que entrou neste castelo. Ah, galera. Há um pergaminho mágico com os nomes de todas as criaturas que morreram neste lugar. Sempre que alguém morre, seu nome e rosto aparecem magicamente nele. Meu nome deve estar lá. Então você veio até aqui encontrar este pergaminho? Para minha infelicidade, ele está muito bem escondido em lugar dessa biblioteca. Bem, eu vou encontrá-lo, darei uma olhada e vou ver se encontro o seu nome lá. Obrigado, estranho. Galera, já sei onde tá. Boa, tá lá na porta. Então eu vou lá no pergaminho flutuante direto. Então já vou aqui. Vou com a GG. Ah, salvadinho, não custa nada. Já vamos direto pra lá. Boa, galera. Bom que a gente descobriu onde tava o pergaminho. Agora é só fazer. Pula aqui, entra aqui. Pergaminho. Ixi, tá lá em cima. Agora tem que dar a volta tudo isso aqui. Tem que matar esses bichos de novo. Que porcaria. Bom, galera, quando eu matar esses bichos aqui e tiver lá na porta, eu volto. Galera, tô aqui na porta, vamos lá. Vamos entrar aqui. Já vamos pegar aqui o pergaminho e vamos ver se a gente acha qual que é o nome do cara aqui, vamos ver. Arnacon. Procurar o nome, já achei. Boa. Vou voltar no cara lá. Quando eu chegar no cara, galera, tô de volta aqui, vamos falar qual que é o nome dele. Vamos lá. Você encontrou? Sim, seu nome é Lux. Ah, achei que era Arnacon, pô. Lux, eu me lembro. Não sei como agradecer, meu amigo. Mais uma vez, devo muito a você. Não possuo nada material para lhe oferecer, mas lhe darei um pouco do meu conhecimento. Use-o com sabedoria. Você ganhou 9 pontos de habilidades e se distribuiu no seu ficha de personagem. Boa, galera. Muito bom. Muito bom, muito bom, muito bom. E agora eu vou conseguir colocar meu machadão foda. Tenho 9 pontos. Ah, não. Ué? Era 9 pontos? Ué, galera. Acho que não era 9 pontos, não. Tava escrito errado lá. Ou eu li errado, sei lá. Foi só alguns pontos. Então tá, depois eu vejo que eu vou ver depois o que eu vou fazer aqui. Juventude Eterna, eu tenho que achar um ovo pro cara ainda que eu não achei. E tem o grande fogo lá que eu não fiz, galera. Tem que voltar lá depois pra fazer. Então, beleza, vamos. Eu catei um pergaminho, galera, que eu não tava mudando de fogo mais. Por nada. Eu acho que é esse pergaminho que eu precisava. Aqui sobe. Acho que pra continuar, vamos pra baixo aqui. Pra cá eu volto. Opa! Ih, galera, voltou todo mundo. Merda. O que é esse escudo aqui? Só enfeite? Então tá, se é só enfeite, tá bom. Esse aqui foi alguma coisa. Outra porta. Ih, essa porta vai pra esquerda, galera. E abre outra porta. Que sai no meio de um negócio. Ei, peraí. Nossa, eu tô lá de fora do castelo. Tomara que eu não morra aqui. Olha que da hora. Bonitinho, bonitinho. Vamos ver onde eu saio aqui. Saio do outro lado. Aonde é isso? Mapa indisponível. Olha o mestre Fiodo ali. Chave da torre, galera. Ih, galera. Ah, eu preciso da chave da torre. Nossa, aqui tem que chegar lá.
Ih, treta, treta, treta. Então, vamos voltar. Vamos voltar e vamos marcar ali chave da torre. Nossa senhora. Lugarzinho treta de chegar, galera. Vou botar aqui mapa. Ah, tem aí a pontezinha, mas vamos colocar a chave da torre na porta. Então tá. Então temos que ir pra cima. E tem outra porta ali pra mim entrar. Pra matar aquele cara lá embaixo ali. Vamos ver se eu consigo matar ele lá. Torcer pra ser só ele. Eu acho que não vai ser. Eu acho que eu vou me ferrar, mas vamos lá. Vamos colocar esse bichinho aqui. Deixa ele carregar um pouco da magia dele e a gente já entra. Vamos lá. Ai, caramba. Cadê ele? Ah, tá bom. Foi só ele mesmo. Se é só ele, tá bom. Que é isso aqui? Anel de Warlock, galera. Boa, um anel único. Dano com arcano 14%. Proficiência contra arcano mais 7. Muito bom. Muito bom. Isso me deixa muito feliz. Dano contra arcano. Eu tenho que tirar alguma coisa. Pronto, anel equipado. Vamos ver o que é isso aqui. Maestria corpo a corpo. Aê, mais um. Melhorar arma. Melhorar arma. Altera permanentemente a forma de sua arma atual, fazendo com que ela cause mais dano. Nossa! Isso é da hora pra usar no machadão aqui no Visor Axis, galera. Vai ficar monstro. Nossa, da hora, da hora, da hora, da hora. Tá, eu vou ter que. Assim que eu equipar ele, eu uso isso aqui. Boa, galera. Muito bom isso aqui. Não tem mais nada. Achamos uma portinha ali. Vamos pra cá. Mapa. Bom, agora tem que subir aqui. Vim pra cá. Voltar aqui. E eu tenho como subir nesse mapa. Só que eu não completei as luzes. Por que eu não completei as luzes? Ah, eu não acendi lá da sala. Bosta, vou acender lá. Mapa completo. Vamos lá, vamos subir aqui. Xiii, já sai direto de um, do lado do cara aqui. Deixa eu fazer um negócio. Foi pra lá e volta. Agora eu vou tentar só acender a luz primeiro pra tentar enxergar mais. E já me viu. Quase me acertou. Pronto, agora enxergando mais fica mais fácil. E agora eu vou fazer o seguinte, vou passar direto. Sobe. Passei direto dele, galera. Fica mais fácil daqui, ó. Que daí ele vai pro outro lado, eu acerto ele, vem aqui de novo e vai pro outro lado, eu acerto ele, vem aqui de novo e vai pro outro lado. E assim fica nossa briga eterna aqui, ó. Toma uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Um, dois. Aê, já era. Congelou também. Isso ajuda. Então tá. Então vamos pegar essa essência mágica. Vamos abrir a portinha. Nossa, mais uma porta. Sai do outro lado. Ah, tem um bicho de fogo aqui. Caria. Bom, pelo menos eu tô com o meu cara aqui. Vamos. Ah, não. Ah, acertou. Nossa senhora, minha vida, galera. Vamos dar um reginho aqui. Tentar dar uma segurada nisso. E vamos de novo. Ah, não deu. Não, não, não. Nossa senhora. Eita, Laia, vai ser longe. Aí, pronto. Boa, muito bom. Não. Que tem nada, tem mais um pergaminho que é pergaminho de iluminação. Agora vou ter que começar a usar um pouco mais esses pergaminhos de iluminação, porque tem umas salas que não dá pra saber exatamente o que tem. E já viu, né? Por exemplo, essa aqui é uma delas. Vamos guardar um pouco mais, aí vamos lá. Que nada, que nada. Subindo. Nossa, que sala é essa? Sala dos corvos. Então, peraí. Esperar o sapinho ganhar um pouquinho de ataque aqui, a gente já entra lá, galera. Eu acho que ali vai ter um boss. Ou mini boss, sei lá. Pronto, galera, vamos lá. Ai, ai, caramba. Ih, roubou. Roubou alguma coisa. Puta que pariu. Meu anel, mano. Cadê meu anel?
Anel do arqueiro, puta que pariu. Roubou meu anel, Lazarento. O problema desses corvos é isso. Bom, a última vez que eu vi uma sala dessa, galera. Aí, nossa! Achei alguma coisa que deve ser boa. Golem de ferro, pergaminho do golem de ferro. Vamos ver o que é isso aqui. Invoca um poderoso golem de ferro que não sente dor nem tem piedade. Caraca, galera! Mas, nossa, vou guardar pra boss aqui. Ou será que ele vira um pet? Bom, depois que eu salvar, eu uso isso aqui pra ver, galera. Boa! Achei um item aqui, galera. Aí, ó. Golem de ferro. Tá aí. Quem achava que aqui não tinha nada? Aqui também. Aqui pra cá não tem nada. Mapa indisponível. Pra lá não consigo ir, galera. Pelo menos aparentemente. Então, vou descer aqui. Vou descer aqui. E eu não cheguei lá em cima. Lá em cima chega dali, tá? Vamos subir aqui. Tem duas passagens para o mapa do lado. Aqui não tem nada. Aqui tem uma luz. Toma. Toma. Acho que eu me ferrei porque ele deve ser mago. Ou não. É, foi uma boa ideia. Acende, moeda, pega aqui, porta especial. Aê, galera! Imunidade arcana, muito bom. Agora até em cima eu vou ficar meio de olho. Boa! Então pegamos mais um itemzinho aqui, mais alguns itens. Vamos descer, vamos pro mapa do lado aqui. Ah, tem uns bichos chatos aqui embaixo. Morre, morre. Acende a luz. Galera, tem dois mapas. Tem um mapa que ficou meio que pra trás ali. Eu tenho que voltar lá depois. Vou colocar a plantinha pra ela me curar, galera. Ah não, tá de costas. Aí. Aqui não tem nada. Imunidade corpo a corpo. Galera, aqui não falta imunidade. Tá precisando pouco também, né? Então. Ah não, arcano não. Ah! Porcaria. Agora tem que passar ali. Vou esperar pegar um pouquinho de poder aqui. Vou esperar um pouco aqui. Partiu. Morre, morre, morre. Aí, pelo menos esse aqui já era. Agora, galera, eu tenho que conseguir acertar aquela porcaria daquele arcano ali. Vamos ver. Bom, tá locado. Agora é mais fácil, vamos lá. Toma! Ai! Ai, tá vindo outro! Sobe, sobe! Ah. Toma! Morreu! Boa! E ele mesmo matou o carinha aqui. Pra cá não tem nada. Luiz. Tem mais um ali em cima. Ah, não, não, tem mais um aqui! Pula aqui. Ah, o que é pra pular não pula. Toma. Ai, caramba. 44. Ai, caiu. Brincadeira, brincadeira, não é pra você vir aqui não. Aê. Agora vem pra cá. Ai, meu filho, é pra você atacar ele. Aê. Eu vou esquivando, você vai atacando. Aê, boa. Boa, ai. Aí, galera, boa. Usando os bichos na hora certa. Os bichinhos que tem que usar, tá tudo certo. Pergaminho de iluminação, aqui não tem nada. Agora, galera, eu vou até. Agora é ataque até de segundo nível aqui. Tem uns pergaminhos escondidos aqui, cara. Bem escondido, na verdade. Ó, aqui não tem nada. Aqui, ó, essas salas meio estranhas assim, ó. Ah, aqui tem o baú, ó. Essência mágica dourada, peguei um monte delas aqui, peguei 26.
Tá, mas como é que fala pra baixo? Ah, lá pra baixo é outra. Tem uma outra entrada ali, então eu vou voltar pra cá. Não tem mais nada. Teoricamente, galera, acho que eu tô no topo do castelo aqui, onde eu tô agora. Então vamos pra cá. Cai aqui. E agora tem um bichão ali. Bom, ele, galera, eu já peguei mais ou menos as manhas. Como ele não sobe escada, não é tão difícil quanto pareceu logo de cara. Ele é forte pra caralho, mas não é tão difícil matar ele, não. Só tem que deixar ele bem longe. Vamos lá, vamos lá. Toma flechada. Toma flechada, toma flechada. Toma flechada. Tomei. Pronto, agora ele vai lá pra trás. Acho que mais uma sequência dessa já era. Ou ele vai congelar, ou eu vou matar ele. Toma. Ou ele morre ou ele congela, vamos lá. Toma. Congela. Congela. Aí, pronto. Como foi dito. Opa, armadura de placas, galera. Cadê uma armadura? Nossa, boa. Ai, 11 de armadura. Não tem nem level pra usar isso. Tá level 11 pra usar essa armadura, galera. Nossa, mas muito boa. Da hora, da hora, da hora, da hora. Nossa. Muito bom, muito bom. Fiquei feliz com isso. Agora tem como descer aqui. Eu não completei as duas daqui por causa dessa aqui. Ué? Ou não? Ali foi, aqui foi. Galera, só se der pra subir do outro lado ali, vamos ver. Dá pra cair, a gente cai e se ferra. Tem aquela porta que eu não fui ali do esqueleto, né, galera? Vamos esperar o cara. Pera aí. Cai fora, vem pra lá. Vamos ver se cai longe. Toma, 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 toma. Só. Passa mal aqui, ai, meu. Aí, como é? Toma, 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 toma. Ai, quase. Quase, mas também. Não vai conseguir, não. Acho que você vai sair da parte do outro lado. Mais rápido, né, galera? Ah, toma banho. Pronto. Aí, morreu. Ele deixou pra trás um ectoplasma aqui, que é um item que usa pra, aparentemente pra fazer potes mais fodas. E aqui eu já vim. Ah, eu não completei o mapa de bobeira. Bom, aqui eu já vim. Então tá, tá completo aqui. Agora, galera, eu tenho que chegar lá em cima. Então, pra chegar lá em cima, eu tenho que chegar naquela porta. Então, quando eu estiver lá, eu volto, galera.